Para o tempo entre os dias 10 a 16 de julho, será que há risco de chegada de massa diapolar aqui no estado nos próximos dias? Nessa época do ano, historicamente, nós temos aí a presença de massa diapolar e que em alguns anos nós temos até a ocorrência de geadas negras. Então há risco mesmo de geadas normais aqui no estado, com queda de temperaturas abaixo de 4 graus aqui em Minas. Nós podemos observar que no momento uma alta pressão já está atuando no litoral da região sul do Brasil. Uma frente fria passou ao longo do litoral da região sudeste, já está entrando em dissipação, mas vamos ter uma mudança nas condições do tempo entre os dias 15 e 16. Nós podemos observar que entre os dias 15 e 16, uma frente fria de intensidade leve a moderada vai chegar no litoral da região sudeste, e essa frente fria pode trazer chuvas para algumas regiões de Minas. Nós podemos ter chuvas principalmente nas regiões do Triângulo, Oeste e Sul do estado. Chuvas leves, mas podemos ter. Mas não está previsto a chegada de massa diapolar. A massa diapolar que vem na retaguarda desse sistema frontal vai se deslocar rapidamente para o Oceano Atlântico. Então, está descartada aí a possibilidade de ocorrência de geadas nos próximos dias. Olha, podemos verificar que, segundo o Centro Americano de Meteorologia, a temperatura da água do mar na costa do Peru e do Equador, principalmente no El Niño, que nós chamamos de 3,4, ela já está próxima de 2 graus acima da média. Então estamos passando aí por um El Niño já de intensidade moderada, e tudo segundo o modelo americano, nós podemos ter um El Niño muito forte aí no segundo semestre. Então, com a atuação do El Niño, a temperatura da água do mar não está muito alta, então está descartada a possibilidade de chegada de massa diapolar aqui no estado até o final do mês.